Novembro Azul vem aí com força total. A informação, ela tem quebrado os mitos? Sim, na verdade, quanto mais a pessoa se informa, quanto mais a pessoa se conscientiza da importância de cuidar da saúde masculina, cada vez mais a gente vê uma adesão maior da população em reconhecer a importância de se fazer o check-up, a importância de fazer a sua avaliação anual com o urologista. Então, sabendo que, por exemplo, o homem, ele já tem essa condição onde a sua taxa de, a taxa de mortalidade do homem é maior do que a da mulher, o homem, a faixa etária é bem mais precoce do que a das mulheres, porque o homem ainda não se conscientizou da necessidade desse cuidado. O homem sempre vê por aquele lado, não, isso aqui eu levo, isso aqui eu faço, o exame eu faço depois. Essa conceituação cultural, ela vem sendo quebrada? Hoje os homens estão mais aí aderentes a essas campanhas de conscientização, doutor? Sim, principalmente a população mais jovem, os homens de 40, 50 anos de idade, realmente já vem com grande naturalidade, enxergam o grande benefício que é fazer esse check-up anual. A gente ainda tem algumas resistências em alguns pequenos grupos, mas a adesão ao exame anual vem crescendo muito, graças a Deus. Então os homens estão deixando de ser os cabeçudos, sim. O cabeça da casa mesmo, sim. E se cuidando. Sim, não. Essa resistência, graças a Deus, está se tornando uma coisa ultrapassada. Agora, doutor, sobre a prevenção ao câncer de próstata. Antes, então, da prevenção, quero que o senhor falasse sobre o câncer de próstata para a gente. O câncer de próstata é uma patologia extremamente frequente. Na verdade, é o câncer entre homens, o câncer mais comum, retirando-se os cânceres de pele. E, na verdade, é uma patologia que, diagnosticada a tempo, ela tem plenas chances de cura. Hoje em dia, uma patologia, um câncer de próstata detectado em seu início, a gente tem um índice de cura acima de 90% e sem grandes comprometimentos na qualidade de vida do homem. Na verdade, a grande questão que você tem que estar consciente é que não pode se esperar ter algum tipo de sintoma. O câncer de próstata, nessa hora que ele pode ser curado, ele não traz nenhum tipo de sintoma. Por isso que o check-up é importante, independente da pessoa estar sentindo ou não alguma coisa. E fazendo o check-up, tendo o diagnóstico, plenas chances de cura. Esse check-up aí, inicialmente, parte ali pelo exame clínico, né, que é o exame de toque e o exame de PSA, quando específico para o câncer de próstata. Então, na verdade, no Novembro Azul, a gente tenta abordar muito mais a questão da saúde masculina. Sim, o câncer de próstata é um grande problema, mas várias outras questões sempre devem ser avaliadas no homem. Por exemplo, câncer de mama para o homem também é algo que tem que ser avaliado. Câncer de homem é uma coisa, né, que existe, exatamente. Que existe e é uma realidade. Tem que ter essa avaliação. O crescimento benigno prostático, que na verdade muitas vezes é confundido com câncer de próstata, é extremamente frequente, muitas vezes traz problemas aos homens e facilmente tratado com uma medicação ou coisa do tipo. Então, e não necessariamente esse crescimento aí sugira um câncer. De jeito nenhum, são questões, né, completamente diferentes. E é uma coisa que é natural, por exemplo, até com o passar dos anos, né, doutor? Extremamente natural. Na verdade, a presença do crescimento vai estar em quase todos os homens. Alguns vão necessitar tratamento, outros não. Esse crescimento aí prostático aí, ele redunda em quê? Assim, em consequências e até em sinais. Continência urinária, o que que... Os sinais iniciais mais comuns, normalmente, do crescimento benigno seria o homem levantar-se mais à noite para urinar, vai notar um jato urinário mais fraco, é uma dificuldade maior em conseguir esvaziar toda a bexiga, demora um tempo a mais para começar a urinar, no final goteja um pouco mais. São sintomas que começam mais brandos e vão evoluindo de acordo com o crescimento maior da próstata. Falando de saúde do homem, o que ele pode fazer para, em termos de prevenção a essas consequências aí, essas decorrências aí? Primeira coisa, antes de mais nada, acompanhar com o urologista, na verdade. Ele precisa de um diagnóstico e, na verdade, hoje a gente fala, consultar com o urologista, cada vez a palavra consulta é mais importante. A gente fala, procure seu urologista, converse com ele, saiba como é seu caso, discuta com ele a questão da avaliação, como vai ser feito. Tem que ser uma questão macro, né? Porque avalia-se o ciclo familiar, tudo o isso, modo de vida, principalmente se é obeso, se não é. Tudo isso vai influenciar muito. Consumo de muita carne, consumo de álcool, tudo tabagismo. Isso influencia muito. Então, realmente, na saúde do homem, acaba que essa avaliação é muito particularizada. Tem que se ver esses riscos de cada homem e
o que é necessário ser avaliado nele. E o qual o exame vai fazer, isso aí na verdade é totalmente conversado com o médico. Se ele tem maior resistência com o exame, vamos fazer os outros. Os outros podem nos dar diagnóstico, podem nos dar dicas também e saber direitinho como tratar especificamente daquele paciente. Doutor Paulo, nós vamos pedir ao Guto para colocar ali algumas histórias, né? A história, na verdade, de dois homens que passaram por esse probleminha aí. Então, só para ilustrar o nosso bate-papo aqui, para você também conhecer um pouco dessa realidade. Roda. Reinaldo sempre cuidou muito bem da saúde e com a próstata não seria diferente. Ele faz o exame preventivo todos os anos, segundo recomenda a Sociedade Brasileira de Urologia. Eu já faço um controle específico, né, com urologista desde meus 50 anos, ou seja, desde 10 anos atrás. Já Francisco começou a fazer o exame um pouco antes. Como o pai teve câncer, ele precisava começar a investigar cedo. Isso porque o risco de se desenvolver a doença, quando há casos na família, dobra. E se forem dois ou mais familiares, as chances podem chegar a 12 vezes mais. Uma previsão da qual Francisco não conseguiu fugir. Numa consulta de rotina, no toque, o médico percebeu que a minha próstata estava entumecida e crescida. E o meu PSA deu 7,41, muito alto. Aí ele já pediu uma biópsia, então dessa biópsia já confirmou a presença de um tumor encapsulado na próstata. Então nós já partimos para indicação cirúrgica. Em fevereiro de 2009 eu fui operado e foi feita a retirada total da próstata. Reinaldo também teve que fazer a mesma cirurgia no ano passado, quando descobriu um pequeno tumor. Mas, com o diagnóstico precoce, a solução foi simples. Uns 3, 4 anos atrás, talvez um pouco mais, né, o exame de PSA, que é um dos exames que se faz, né, para procurar saber de algum problema na próstata, ele começou a crescer. E no início, então, de 2015, como o PSA vinha crescendo, ele atingiu um valor que já era problemático, né, de mais de 4, né. Então, o médico resolveu fazer uma nova biópsia. E essa biópsia indicou, num dos fragmentos, né, um câncer. Então, me submeti a uma videolaparoscopia, né, que retirou a próstata inteirinha. Desde então, os exames não apresentaram nenhuma variação significativa. Os controles que eu tenho feito periodicamente, né, desde então, têm indicado que eu não tenho mais esse problema, né? O PSA, que estava acima de 4, ele praticamente zera. Sucesso que Francisco não teve logo de primeira. Ele passou a fazer um acompanhamento mais profundo para observar os níveis do PSA, que é uma substância produzida pelas células da próstata e um dos indicadores de câncer. Para um homem saudável, esse nível deve estar como o de Reinaldo, bem baixinho, no máximo até 4 nanogramas por mililitro. 3 anos depois da cirurgia, o de Francisco chegou a mais de 7. E o meu PSA começou a subir, outra vez. Quando ele começou com 0,01, que é o menor valor miscível em exame de sangue, ele chegou a 0,1. Então, quando ele chegou nesse valor, já fez o toque, ele já percebeu outro entumecimento na loja prostática e já pediu outra biópsia. Quando eu fiz a biópsia e levei o resultado para ele, já estava com um tumor de 1 centímetro de diâmetro. Dessa vez, o tratamento não foi cirúrgico. Francisco passou por 35 sessões de radioterapia, mas hoje não há mais sinal de câncer. Eu devo ter alta agora, né, da oncologia e da radiologia, e eu tenho que esperar fazer 10 anos da cirurgia, que é 2019, para ter a alta definitiva do urologista. Eu fico feliz em ter contribuído também, né? Porque, como diz um amigo meu que é médico, ele diz que se eu fui curado, vamos colocar 50% aí, porque eu quis ser curado. Porque eu não entreguei os pontos. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.